A melhor lixa para os pés agora é mais. Mais eficaz, mais compacta, mais performance, para você ter mais qualidade. Cells Life, inovando melhor. Oi meninas, tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Eu espero que vocês estejam muito bem, tá? Hoje não tem a logomarca do Ateliê Mundo das Unhas, mas a gente vai de florzinha porque hoje eu tô gravando o vídeo na casa da minha mamãe. Então meninas, seremos breves, vamos logo para esse tutorial. Estão ansiosas? Beleza, também tô. Mas antes disso eu vou pedir que você deixe o seu like. É muito importante que você deixe o seu like, meninas, para o YouTube saber se você está gostando do meu conteúdo, tá bom? E não se esqueça de ativar o sininho para você receber as notificações cada vez que o Ateliê Mundo das Unhas postar um vídeo, tá ok? Vamos lá para o tutorial? Deixa eu apresentar os pincéis para vocês. A gente vai precisar de um boleador, tá? Pincel 383 da Keramik 10/0, é um pincel reto, tá? Esse aqui é o mini brush. E esse daqui é o pincel 300, meninas, 305/0, olha lá, 305/0, também da Keramik, filete. Quer adquirir esses dois pincéis mais o boleador? Acesse a página do Ateliê Mundo das Unhas, o link vai estar aqui na descrição do canal, tá bom? Vamos lá, eu vou de tinta acrílica branca e tinta acrílica coral. E esse daqui, meninas, é o gel matizador, tá? O gel matizador a gente também tem à venda lá na página. Acesse lá que você encontra, tá bom? A nossa lojinha. Eu vou começar matizando as cores, tá? Mas antes disso, meninas, antes de fazer a matização, eu vou pegar o meu boleador, tá? Eu vou na unha do dedo anelar. Vamos lá, eu vou colocar uma bolinha só pra gente centralizar, ó, onde eu vou começar as pétalas da minha florzinha, tá ok? Umedeço um pouquinho a ponta do pincel no gel matizador. Vambora! Pétala em formato redondinho, tá? É a parte de cima do botão de carga dupla. Vamos fazer 5 pétalas. Na verdade, meninas, eu esqueci de explicar uma coisa pra vocês, tá? Na hora de fazer a matização, ó, a primeira passada, tá? Mas a gente vai passar novamente, duas demão. É como se você carregasse no pincel 70% branco e 30%, apenas 30% da tinta de qualquer cor que você escolher, tá bom? No caso aqui eu tô trabalhando com a coral, então é bem pouquinho coral e mais o branquinho, tá bom? Vamos lá. Aguardo um pouquinho a secagem e passo a segunda demão. Vamos repetir mais uma vez a florzinha? Verde oliva e verde maçã na minha bandejinha, tá? E vamos lá fazer a matização das duas cores. E olha só, meninas, eu vou pegar um pouquinho do branco. Tinta de tecido preta, pincel filete. O que a gente vai fazer agora? Vamos lá contornar as flores, tá?
bolinha também. Bem pouquinho tinta na ponta do pincel, próximo ao miolinho da flor, a gente puxa alguns risquinhos, olha, tá? Bem fininho. Eu vou fazer só numa florzinha, mas eu quero que vocês repitam nas outras, tá? Ó. Tinta de tecido amarelo, essa que eu tô usando é a Amarelo Canário. Vamos lá colocar o miolinho da nossa flor. Voltei com a tinta preta. Ó, o lado menorzinho do boleador, tá? A gente vai circular, ó, esse miolinho de amarelo com bolinha, tá bom? Olha que linda que ficou, meninas. O esmalte que eu tô usando é esse aqui, ó. Pipa da Impala, tá? Momento nostálgico no ateliê Mundo das Unhas, tá bom? Esmalte Pipa. O França foi o que eu passei o branquinho por baixo, tá? Base fosca antes de fazer a decoração com tinta acrílica, ok? Vamos lá, meninas, ó, pincel 471, número 0 da Condor, tá? Diminui o tamanho do pincel, diminui o tamanho da flor. Bom, meninas, tá aí o resultado da nossa unha. Olha que linda que ficou. Gostaram? Então, se inscreva aqui no canal, deixa o seu like, deixa aí nos comentários que tipo de decoração você quer pro próximo tutorial. E eu vejo vocês
no próximo vídeo. Tchau, meninas!